Vamos para a mensagem do dia. Eita, vem novidade, abertura de caminho e cuidado com tempestades, chuvas no meio do caminho se você for viajar, tá? Para quem tá pretendendo viajar, sim, as portas estão abertas, mas tá pedindo para vocês tomar cuidado com chuvas, né? Prestar atenção nas estradas, certo? Que ocorrerá tudo bem, ok? Gratidão.